depois de sofrer um grave acidente, onde a perna, né, foi comprometida devido a um acidente de veículo, né, na bicicleta. Então, a gente está contando aqui com a presença, a volta de Pedro Gabriel, atleta da categoria sub-15. Seu primeiro treino depois do acidente, né? Já fez fisioterapia e volta agora às atividades aqui junto com o grupo da Academia Marques. Atleta que sempre pertenceu ao nosso grupo. E para alegria nossa, a gente vê Gabriel agora participando das atividades. Então, a gente fica muito feliz com isso. Aqui no projeto, a gente sempre está acompanhando os alunos, os motivos às vezes da ausência. Isso é importante a gente ver que o Gabriel está de volta aí no grupo. Daqui a pouco a gente vai conversar com ele, ver como é que ele está se sentindo. E aí você acompanha aqui direto no nosso canal. Eu te agradeço também a assistência de vocês. Obrigado também por deixar like também nesse vídeo e compartilhar com os amigos. Conversar com o Gabriel agora. Gabriel! Eu tô gravando tudo isso. Vem cá. Quanto tempo você ficou fora dos treinos devido ao acidente? 2 meses. 2 meses? 2 meses? Desde o acidente ou não? Não, do acidente foi ano foi mais. Passado. Quando foi? Foi o tempo que eu passei a trajetória. 3 para 4 meses, sem jogar bola, sem nada. Mas tá recuperado já? Já, quase 100% já. Quase 100%. Pode mostrar a perna? Pode. Então, aqui, mas não comprometeu nada, né? Já tá. Daqui a pouco tá restaurado. Então é isso aí. Bem-vindo de volta, Gabriel. Valeu, professor. Bom treino pra você. Gabriel. Então é isso aí, pessoal. Estamos com esse vídeo aí com
o retorno de Gabriel, Pedro Gabriel aos treinos, e vai ficando por aqui. Nos encontramos no próximo vídeo.